O caiaque não é um barco, nem pego mais a mãos. E pô o peixe atrás na caixa, já estava cheio a uma coisa, e até que despescou o peixe e enfiou-os no copo de aço, a ida completamente diferente. É um processo que leva mais tempo, e a maneira que o peso vai aumentando no caiaque, é um caiaque, é preciso ter sempre atenção nos balões para lá depois. Parece fácil, mas quem tem caiaque sabe que um caiaque não é um barco, e é preciso que a gente tenha sempre a noção e dê sempre os passos para ficar sempre em segurança durante uma pesca de caiaque. Thank you.
rate. Isso é que rate. Massas. Thank you.
Nossa.
Ouais. Thank you.
nessa altura do vídeo já tinha aqui os dois copos de osso praticamente cheios. Já estava sempre a ver para o lado e para o outro que já não podia misticar muito mais do que isso. Porque tinha a caixa cheia, tinha um copo de osso num dos lotes cheios e no outro já estava praticamente cheio. Já estava pouco a pouco olhando para o curto e vendo como é que havia de maneira com esse peso todo e para o porto em segurança. Há daqueles dias que nunca mais vai esquecer, porque posso dizer que quando fui-me embora, o cordinho de peixe que estava debaixo do caiaque foi sempre me seguindo quase até o posto. Epá, há dias em que a gente só apanha um peixe ou dois, e vocês sabem que no vídeo e tanto mostro um peixe ou dois como mostro as outras grandes pescarias, porque a pesca é assim mesmo, há dias que corre bem e há dias que não corre tão bem como a gente espera. E há vários dias, ou seja, há muitos mais dias em que há da pesca e há outros poucos dias que há de pescador, esse foi dos poucos dias que há de pescador. Agora depende de cada um, do que é que valoriza numa saída de pesca, nesse caso, pesca de caiaque. E continuo sempre a dizer que ir pescar de caiaque não tem nada a ver com a quantidade de peixe que a gente apanha. É sempre bom, mas para mim é muito mais do que apanhar um peixe. Há tanto mar, há tanto aquele silêncio, aqueles cheiros característicos do mar. Há uma paz de espírito. Eu acho que há uma coisa que só quem gosta de pescar há que sabe o que é que significa. Bom, aqui podem ver, peixe porquinho arrancando a ponta do dedo. Eu distraí-me a olhar para trás. Olhei para trás porque estava a passar um barco. E foi o suficiente. 5 segundos de distração foi o suficiente para o peixe porco me agarrar num dedo. E quase que me levar ali a ponta do dedo. E fiquei bem maltratado ali num dedo. Também foi a minha deixa. Foi o sinal. Dizer assim, já basta, está na hora de me embora. E agora, na minha cabeça, eu só tinha o pensamento de como é que a vez chegou o posto. E de como é que a vez entrar no posto com esse peso todo. Que ainda não tinha acontecido desde que eu tenha esse caiaque. A imagem do vídeo nessa altura, já estava ficando um bocadinho baseado à câmera porque estava muito sujo e não tinha nada para abrir a câmera e limpar, tinha as mãos sujas, por isso a imagem durante alguns minutos vai ficar essa imagem baseada. Graças a Deus que aqui o levantar da peito correu bem, porque estava com um bocadinho de receio, devido ao peso que eu tinha, não podia balançar muito o caiaque com um lado ou para o outro. E às vezes as peitas levam tempo a se libertar de fundo, ainda mais aqui o fundo é bem rechoso, o que ainda dificulta mais a libertação às vezes da peito das pedras. Mas graças a Deus correu bem, a peito se fez bem. E eu estava levantando a puta e já estava pensando, olhando para trás, olhando para o lado e para o outro, pensando que como é que eu vou pedalar, como é que eu vou virar e como é que eu vou chegar ao posto e como é que eu vou fazer para entrar em segurança. Que nunca me tinha acontecido ainda com esse caiaque navegar com esse peixe. Mas lá devagarinho, com cuidado, em segurança, responsabilidade, lá fui devagarinho, a caminho de posto. Não sei como é que vai ser para entrar no posto. Olha, bastou uma distração e o peixe porco estressou-lhe o dedo todo.
copos de ossos que estão cheios de tombos para dentro do baião, a levar os sapos da rocha, e só ali, onde eu consegui sair. Na rampa, há que haver pulo, os copos de ossos para dentro. Aqui eu estava remando e o caiaque não se mexia. Não, praticamente não andava. E a minha ansiedade era chegar ao porto e ver como é que ia fazer. Para pedir para o caiaque em seco, com esse peso. Mão de sempre devagarinho, e aqui também tenho que dizer, se de manhã o mar estava bem, agora, nessa parte aqui do porto que fica sempre mais abrigada, estava em excelentes condições, e isso também ajudou-me bastante. Agora aqui vem a parte em que eu não podia arrastar o caiaque com os copos de ossos na água. E tinha que não me dava para, por acaso não me dava para desengatar, porque engatei aqui de uma maneira que não dava para desamarrar o caiaque. Eu tinha que depois passar o peixe para dentro do caiaque para poder arrastar o caiaque para ser. Muitos deles ainda estavam vivos, está com cuidado para não ficar assim, sim, a ponta de mais algum dedo. Bom, o pior estava feito, já estava descansado, que estava com os pés em segurança, e agora era só pôr o peixe para dentro e tentar escolher a parte de porto em que as pedras permitem-me arrastar o caiaque para dentro, o que não é fácil nesse porto. Nada mal, que pescaria, hein? Agora é para o pior. Thank you.
opinião, como eu já disse, ao longo de vídeo, nunca me tinha acontecido, completamente estressalhado de um dedo. Não há distração, não há distração e o bicho pouco. E ele vão de dedo e tudo. Há que me piranhas. Epá, mas comecei mal. Eu tive, depois de 20 minutos de água, estava para ir-me embora, mas... cheguei-me para dentro o máximo que pude, da costa. A ondulação quebrou um bocadinho, estava muito ondulação. E ainda consegui fazer uma grande pescaria. A melhor pescaria deste ano, foi vejo. Podem ver. Dois corpos de ossos cheios. Os meus amigos. Piranhas, peixe porco. E ainda a caixa. Cheguíssima. Para não levar morros. Teste de fogo. A capacidade de carga do nuvem espalha bigodes. E ele passou com distinção. Não faço ideia o que eu devo ter aqui de peso, mas garantidamente mais de 100 kg e tanto. Este ano, mas hoje foi de pescador. Vai na pescaria. Agora arrumei isso tudo. Ah, só dá-me uma bala na pescaria, hein? Dá sim, senhor. Cansado, mas satisfeito. E ainda falta sair daqui com a mente arruã. Hã? Bala na pescaria. Em relação à capacidade de carga, foi finalmente testado. Grande capacidade de carga, sim senhor. Bom, tenho bastante trabalho para fazer ainda, já finalizo o vídeo. Não, senhor, que eu não sei como há que da manhã é para ser aqui. Eu não sei, vamos lá ver. Ainda
ainda te tremendo. E nasci. Obrigado ao nosso Senhor por me ajudar. Que aconteci isso de noite e não vi as grandes covas que estava aqui. E aqui dentro da cova e depois que eu já estava com a mãe fui pescar. E agora passei. Tive que acartar as espadas, porque se ela caísse ali dentro já nasci outra vez. E mesmo assim as espadas não foram precisas, mas não estão condições de ir para aqui. É impressionante esse caminho. Mais uma vez obrigado a nosso Senhor. Nunca de mais agradecer a saúde e essas sortezinhas que a gente às vezes está. Se soubesse que esse caminho estava assim, não tinha vento. Não tinha vento. Por mais peixe que tivesse aqui, se soubesse que estava assim, não tinha vento. Esse caminho está terrível. E quando digo terrível, isso é o que é que eu estou dizendo. Isso não é fácil. O caioca é que vai arrastando essas canas todas. Eu vou devagarinho, eu já te sofro. Mas isso não é fácil. E são lugar remoto. A gente pensa que tem mais peixe. E se não fosse o peixe porco, era um grandíssimo de um robo só. É verdade, ai essa. São a tanta loucura. Isso não é fácil. Só de gente doida, vir para caminhos desses. De manhã, com tudo escuro, a gente pensa com uma coisa, mas de dia é que se vê bem. Ei, meu senhor, eu acho que o teu sorte dá-se. Eu acho que sim, eu acho que o teu sorte dá-se. Ei. Bom. Agradecer, meu senhor, mais uma vez, porque eu estava assim. São lugares longe. Não tem rede de telemóvel embaixo, eu tinha que vir para mais para cima e depois para chamar cá, que isso fica muito longe, não demora das pessoas que eu conheço. Mas pronto, não sou judeu, já estou aqui. Resumo do dia de Páscoa. Muito ruim da manhã. Foi, posso dizer, que foi o dia em que fiquei mais apreensivo desde que ando na Páscoa de Caió. Ondulação impressionante. Completamente fora das previsões que dava. E ao fim de 10 minutos com o aparelho de trolho na água, e deixei de ligar com o aparelho de trolho. Tinha que ir devagarinho, depois tinha que acelerar, consoante a ondulação. Tentei fazer um bocadinho de jig, 5 minutos, impossível. Impossível. Tive que me. A minha ideia era chegar mais para a costa, ver se dava, espantar um bocadinho com isto e vim-me embora, ao fim de meia hora. Calhou que eu cheguei. O lugar que a gente costuma apanhar o peixe porco e ele estava tudo lá, eu estava antes de começarem a comer isto, que eu já estava a levar. Bom, fica aqui uma aprendizagem para mim, que é aprende-se. Fica aqui um alerta a todos, lugares remotos, para irem sozinhos já é sempre complicado. Sempre complicado, vejo o meu cozinho, já passei para vós, caí dentro daquela cova, não sequer sabia que estava ali uma cova. Fiquei logo atrapalhado, mas já tinha passado para vós, já estava ali, fui pescar e quando vem sabia que não ia ser fácil. Mas sempre que puderem evitar isso sozinhos, a melhor coisa é ir acompanhado. Eu prefiro ir acompanhado. Eu prefiro sempre ir acompanhado. Hoje, o pessoal que não pude ver, e que já fico muito talvez sozinho, vem, mas o mais seguro. Acompanhar, porque a paz com desporto e a vida é a mais importante. Bom, grande pescaria de peixe porco. Te vem, me estressalhou o dedo todo. Tudo, tu tenho o dedo todo ruído. Não há extração mesmo. Estressalhou-me o dedo todo.
grande pescaria. Espero que gostem. E até o próximo vídeo. Olha-me só as curvas que estão a cair.